shining light. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of everyday Christmas. Give Travis a wish list. I'd probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here, let me have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travis Claus minus the homo. Get it? I'll probably visit when Katrina hit, and damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my own theme music. Oh, every time I close my eyes, What you see, what you see? I see my name in shining lights. Oh yeah, yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. When I'm a billionaire. I'll be playing basketball with the president, dunking on his delegates. Then I compliment him on his political etiquette. Toss a couple million in the air just for the heck of it. We keep the 5s, 20s, 10s, and bitch completely separate. Yeah, I'll be in a whole new tax bracket. We in recession, but let me take a crack at it. I'll probably take whatever's left and just split it up, so everybody that I love can have a couple bucks. And not a single tummy around me would know what hungry was, eating good, sleeping soundly. I know we all have a similar dream. Go in your pocket, pull out your wallet, put it in the air and sing. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. What up, Oprah? Oh, every time I close my eyes, What you see, what you see? I see
Não, cara, muito bom, muito bom. Vida é feita de atitudes nem sempre decentes. Não lhe julgam pela razão, mas pelos seus antecedentes. Quando eu volto a me lembrar do que eu pensava nem ter feito, vem e me traz aquela paz. Você procura a perfeição, eu tenho andado sobre efeito. Posso te dizer que eu já não aguento mais. Mas então eu vou mudar, sua causa não tem jeito. Quem é que decide o que é melhor pra minha vida? Sexo era triste quem queria. Ouvi dizer que só era triste quem queria. Ouvi dizer que só era triste quem queria. Foram buscar o cara, Ouvi dizer pegaram que ele só na era faixa triste da casa quem dele. queria. Sério? Lidei com coisas que eu jamais entenderei. Sempre quer estar em paz, me livrar do pesadelo de ver um lenço estado e não poder ajudá-lo, não. É um bom bem diferente. Deixa não poder Não, mas quer ver mudar, estás tão revoltado. Ele é igual avião, cara, ele é mais gostoso. Ele é outra, cara. Se ele decolou aqui, ó, descolou ele em cima do peito, a porta dele abriu. Eu já fui sozinho, fora. E esse aí, Ouvi dizer que só era triste quem mas queria. qualquer vento ele dá diferença. Ele é trabalhoso, cara. Ele gosta de bem trabalhoso. Tem que ter mais coordenação, né? Eu tenho que ser exato, cara. Ouvi dizer que só era triste quem queria. Cara, mas muito bom, cara. Show de bola. E o pedal com o avião é contrário, eu vou estranho um pouquinho, entendeu? Ah, é? Aí ele quer girar pro lado, o avião dá um peso pro lado e ele volta. Sim. E esse aqui tem que dar o contrário. Sim. Tem pra caralho, cara. Então agora eu tô Vai, isso até se acostumar, né? Antes eu vim ali, aí ele esquerda, e eu na minha cabeça direito, já encontrei ele todo Dizer que só era triste quem queria. O cérebro da gente já tá... Ouvi dizer que só era triste quem queria. Meu, que legal. Ouvi dizer que só era triste quem queria. Ouvi dizer que só era triste quem queria. Vida é feita de atitudes nem sempre decentes. Não me julgam pela razão, mas pelos seus antecedentes. Bola, cara. Cuidado com seus passos.